Olá, tudo bem? Hoje entramos na leitura do segundo livro de Reis. Vamos meditar no capítulo 2 e o versículo 9. Depois de atravessar, Elias disse a Eliseu: O que posso fazer por você antes que eu seja levado para longe de você? Respondeu Eliseu: Faze de mim o principal herdeiro de teu espírito profético. Aqui Elias estava prestes a ser levado por Deus para o céu. Elias seria tirado. E agora Elias coloca diante de Eliseu uma proposta, e Eliseu lhe diz: Eu quero porção dobrada do teu espírito. Eu quero ser abençoado por Deus como você é abençoado, só que de maneira ainda dobrada. O foco de Eliseu não estava nas coisas terrenas, mas estava nas coisas espirituais. Mas o mais interessante é que após isso, Deus, através do profeta Elias, coloca uma condição para Eliseu receber essa bênção. Eliseu precisaria estar atento e não perder de vista Elias até que ele fosse tomado. Eliseu ficou a todo tempo atento porque ele queria tomar posse da promessa. Da mesma forma, queridos, para nós, Deus promete grandes bênçãos espirituais, mas para isso precisamos estar dispostos a gastar tempo, a estar diariamente na presença dele, buscando a ele principalmente nas primeiras horas do dia. Muitas pessoas querem ser abençoadas por Deus, querem ter porção dobrada do Espírito Santo, mas não estão dispostas a dedicar tempo em oração e em comunhão com Ele. Como que você quer ser abençoada assim? E outra coisa, precisamos ter o foco dia a dia nas coisas espirituais. E é isso que Deus está disposto a nos atender imediatamente. Não tenha você o foco nas coisas terrenas, mas seja como Eliseu, tenha o foco nas coisas do alto, no poder que vem do alto. No poder para tocar as vidas, levar vidas ao encontro com Deus. Isto Deus está disposto a nos atender imediatamente. Se coloque hoje nas mãos de Deus. Busque as bênçãos espirituais. Esteja diariamente na presença dele, o buscando através do estudo da Bíblia e da oração. E tenha certeza, ele te abençoará. E você será uma pessoa transformada pelo poder de Deus, apta para levar pessoas ao encontro com Jesus. Eu convido você nesse momento a curvar a sua fronte e a clamar esse poder que vem do alto. Senhor Deus e Pai, muito obrigado pelo exemplo de Eliseu. Nos ajude a cada dia também termos o foco nas coisas espirituais. Mas para isso, Senhor, a cada dia também nos colocarmos dia a dia na Tua presença, dedicando principalmente as primeiras horas do dia a Te buscar em espírito e em verdade. Guia, Senhor, os nossos passos. Nós oramos em nome de Jesus. Amém. Querido, que Deus lhe abençoe e te dê um maravilhoso dia. Habita em mim, ó Senhor, conforme prometeste, ó Pai. Tenho ouvido sempre o Teu chamar, te peço, ó Deus, habita em mim. Preciosa luz, divina luz, habita em mim, pois me encontro em duras provas, tão difícil é vencer, necessito. Dizendo aonde habita em mim, ó Senhor.